Pode ser. Desligar? Tá, vou lá embaixo desligar. Geral? Oi? Não, desligou o espelho lá embaixo ligado? Tá lá embaixo ligado mesmo. Tá com ele, é tu? Meu colega, tá aqui. Nós moramos juntos ali na avenida ali. Quando eu olhei dali de cima, deu a cabuja por cima, cruzou aquela barreira, velho. No meu pensamento? Não, nem ele sabe. A direita tá aí, ó. Pode ser, pô. Tá conseguindo caminhar? Traz a maca, irmão, traz a maca. Você é louco? Pode ser, pô. Tá conseguindo caminhar? Traz a maca, irmão, traz a maca. Você é louco?